Estamos aqui, Fernando de Noronha, tradicionalmente, né, iniciando o circuito, sempre a primeira etapa que temos aqui no Brasil do WQS. Quando o verde da mata acabou, se escondeu, era suposta ira contida no suposto Deus. Era Deus acusador e culpado, era Deus a chicotar o perdão. Eram deuses astronautas orbitando a minha imaginação. Essa época do ano, a galera se reúne para vir para cá, para participar do campeonato. É um momento que junta todas as gerações, uma galera mais velha que vem aí para se divertir, para matar a saudade, e essa molecada nova que está no circuito, que estão aí para competir o Hang Loose Pro. Era Deus, a liberdade, a prisão. Eram deuses astronautas orbitando a minha imaginação. Fernando de Noronha é uma etapa muito especial, né, para todos nós brasileiros, e muito importante pelo fato de ser uma das primeiras etapas do ano e com uma pontuação muito boa, né, pontuação de 5 mil pontos. Coisas que eu tenho em mente, carrego minha cor nos olhos, sou aquilo que consumo. Eu posso sorrir, sorrir para você. Eu posso sorrir, sorrir para você. Posso sorrir, sorrir para você. Eu posso sorrir sem culpa. O Hang Loose é um dos campeonatos mais tradicionais que temos aí no calendário, né? São muitos anos já que rola esse evento. Respiro o ar da noite quando não tenho fascínio. Flores num jardim de inverno, é assim que eu me sinto. Eu posso sorrir, sorrir para você. Eu posso sorrir, sorrir para você. Pro Contest percorreu o Brasil inteiro, teve no Sul, São Paulo, vários anos aqui em Noronha. É uma tradição, um evento que a galera olha com outros olhos, assim. Todo esse visual, toda essa coisa, né? Então acho que a cara do Brasil mesmo tem um evento aqui em Fernando de Noronha. Todo mundo quer vir competir, esquece, dependendo de quem mora do outro lado do mundo ou quem mora próximo. Para você, posso sorrir, sorrir para você, eu posso sorrir,
lugar muy bonito, agua caliente, buenos tubos, buenas olas. Para mí es una de las mejores etapas del año de UQS. Cacimba é uma onda completa, né? Se você quiser passar o dia inteiro num dia bom querendo pegar tubo, você vai pegar todas as ondas. Se você quiser manobrar também, então é uma onda completa. Deixo doce pra ficar macio. Eu tô tipo nas praias do Rio. Hoje papai do céu me sorriu. Sete cordas são angelicais. E esse sopro divino me faz inspirado demais. A cacimba, na verdade, é um fundo de pedra, é uma areia chapada, né? Areia por cima. Então, uma ondulação boa pra lá é o noroeste. Ou o norte-noroeste, né? E o vento que predomina aqui é o leste-sudeste, que normalmente você vai vir aqui, vai pegar, vai estar terral. Então a gente tem esse diferencial do vento aqui, né? Sexta-feira, a palavra que flutua, tipo um culto, faz a ruptura, fundura, faz o coração pura, tum-tunta, folha de papel crua, vou tatuar, eu preencherei. Linhas com os versos e muros com spray. Assuntos diversos e assim formarei a constelação de rimas que eu cantarei. Essa tarde eu vi Barry. Quando tá bem grande e vindo da laje, lembra um pouco de Banzai. Você pega da laje a espuma, conecta, chega lá embaixo e pega o tubão. É como se viesse ali do primeiro riff de pipe e pegasse o tubão ali embaixo também. Inspirado demais. Melodia vem para coroar a poesia na mesa de um bar, pra levantar a poeira. A onda é altos tubos, triângulos, onda pesada, maré cheia, fica muito boa pra manobra. Noite de sexta-feira, hoje eu tô numa tranquila, dopado de camomila. A minha mente ventila, faz caravela voar e me levar a lugares que nenhum homem pisou. Na gravidade zero navega, quero tá light, não no fight em telemarketing. Então pra isso aperto o rec, mic check sim. Mistura rítmica em lírica, harmônica, suavidade pra desenvolver a crônica. Você vai no canto do morro, tem aquela onda triangular que é tubo à esquerda, perfeita. Você corre um pouquinho mais na praia, já rola triângulo, a onda abrindo para os dois lados. Quando o swell tá grande, quebra lá atrás da laje, que já é uma onda de volume, uma onda pesada, que você precisa de uma prancha maior. Não é? Você vai para o bode ali também, já tem aquela que parece um point break de direita, tubo. Então é uma baía, é uma praia, mas que muda, que tem muitas opções de estilos, de ondas diferentes. E isso é legal, isso faz a cacimba ser essa praia tão especial para gente. A melodia vem para coroar a poesia na mesa de um bar, pra levantar a poeira. Vai servir também para eternizar a boemia na mesa de um bar, na noite de sexta-feira. E é um excelente para campeonato, né, cara? É um palco armado, água, né, translúcida, é demais, espetáculo. Da cacimba é uma onda animal para competir, eu acho, porque, cara, às vezes não tem o tu, mas é como é uma onda forte, ela é muito boa para manobrar. É uma onda de pico, mas que tem a junção, então tem a manobra aérea também. Cara, é uma das melhores ondas que a gente tem no QS para competir, com certeza. Eu acho uma onda boa para competir. Ela tem esse lance da maré, de às vezes na maré muito seca ficar fechando bastante, mas em geral ela é uma onda muito constante, que pô, num evento de uma semana a gente tem onda todo dia. Vários picos, você pode conseguir um tubão mais pro meio, mais pro canto, mais pro lado direito.
Então é uma onda que dá muitas oportunidades para os atletas. Cacimba é um lugar bom para se competir, mas eu vejo que é muita loteria, né? Já vi bateria ali, um atleta precisando de um 9 e lá tirar um 10, com um atleta precisando de um 2, 3 pontos e não consegue tirar. Os gringos se amarram em Noronha, né? Teve etapa aqui, eu acho que do ano passado teve mais gringo do que brasileiro. O surf ali no bode não tava tão divertido. Saímos da água e, pô, tem uma direitinha ali do lado dos dois irmãos iradas. E vamos ali dar uma olhadinha. Everybody still growing and learning themselves, right? My true star. Pondering how to approach. Some of y'all sensitive, but y'all still need to know. Yeah. Wonder how a bunch of sheep can have opinions on a goat. How? We all on the same continent and off the same boat. Right. Remember early on, y'all ain't treat me all the same, no. Uh-huh. Used to question why the brothers even rock with me, foe. Remember y'all wonder, used to wonder by wonder. Question why they ever wanna push a black woman. Crazy. Niggas on my label who ain't want me in the front. And some sisters in the industry, I know y'all was front. I know it. Dressed too tomboy, rap too lyrical. I can say more, the pain will bring a few tears to you. Huh. I shared a few with Boo Bad in Fort Lauderdale. Now I'm booed up, they boo hoo, cause I didn't fail. Know who you are, I was told names never tell. The weight that I carried those summers, I'm never frail. Now they say I ain't elite. On to the next, I don't take time to address opinions. That ain't Knife, Dre, or Jay-Z, right. Only rap radars, I need a them and the streets, right. Be careful the validations y'all seek. Uh-huh. I've been in them offices, they don't look like you or me. I've been in offices that they look like me. I learned lessons about my essence and this industry. Y'all banked on the wrong ones, wasted your energy. Lost more interest, got me laughing at my enemies. Every door you close, every back you turn. Uh-huh. Can't keep me away from the life I earned. My rock bottom still the high life y'all yearn. What ain't given, I had to take my turn. Give me that. Came back more ammo like Cleo to burn. Blau, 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 nigga burn. We ain't forgot about them. Da hora que a gente chegou, o Pinga já falou, o Mason tá ali na areia. E pô, acho que ele foi o primeiro a subir essa onda, né? Que saiu pra mídia, assim, a galera viu. É, ele já tá ali de olho. Acho que ele esperou a gente sair, esperou a maré secar um pouco mais. E vai lá fazer as doideiras dele agora. Gotta go surf. Yeah, man. Yeah. Where are you gonna surf? Same spot? Yeah. Love that place, huh? Okay. I seen you guys having fun. No, I like how the wave comes in and breaks by the rocks and barrels. And it's like my dream wave in Hawaii. They had one, but we don't got one like this. Action. What good is a black woman to them? Yeah. Raped us in slavery, they raping us again. Yes. Only put us on TV if our titty jiggling. Jay try to give us titles and we giggling at him. Damn shame. But we ain't peeped the funny shit they doing. Chitlin circuit, mom and pop stores been ruined. Cause we wouldn't share the profit, we was all moving. Yes. Now it's pennies on penny, that don't make sense, do it. $1. We gotta stick together more than we has been. Beefing with each other while they get rich laughing. Come on, bruh. That's a no-no. Bust my way through like clear with the ammo. Yeah. On my own terms, I'ma take what's mine. Singing day after day, you can sing me. Fernando Noronha é um dos lugares mais lindos do mundo. Eu acho que independente de campeonato ou não, é um lugar que você precisa conhecer. Né? Nem que você só consiga vir uma vez, mas venha. Super válido em vir pra cá.